Olá, meus amigos. Olha só. Olha só, pessoal. Hoje eu trouxe essa lindeza aqui, olha. Lindeza de um caminho de mesa, tá? Uma toalha de mesa, um caminho de mesa. É feito com, olha que lindo os motivos, olha o desenho. É, ele foi confeccionado com linha de seda, tá? Aquela linha de polipropileno. Eu gastei, dois novelos. E mais um pouquinho do terceiro novelo, tá? Cada novelo vem com 500 metros. Então, eu usei dois e mais um pouquinho do terceiro, olha só. E ficou essa lindeza, olha. É, ele ficou medindo 1,62 de comprimento e 42 centímetros de largura, tá? E esse trabalho aqui, eu fiz a partir de uma foto. A foto é do modelo desse ponto, tá? É, o modelo do ponto era esse daqui. Aí eu resolvi montar uma toalha de mesa, tá? Usando esse modelo aqui de ponto, eu fiz a toalha de mesa. E o bico é um bico que eu tirei também de um outro trabalho que eu fiz há um tempo atrás, de mesa também, outro caminho de mesa, com esse modelo de bico. Aí resolvi fazer o mesmo, que ficou muito bom. Olha só. Olha aqui a lateral. Olha só como é. Olha. E essa cor é a cor cenoura, tá? Olha que lindo o bico. A cor cenoura, a voltinha do bico, olha que perfeito. É, a cor cenoura, essa cor aqui, tá? Ficou perfeito. Eu amei o resultado, tá? A partir da montagem, né? Do desenho do ponto, uma foto de um desenho do ponto, eu montei a toalha, contei os pontos, vi o tamanho que eu queria e fiz. Olha que lindo. Muito lindo, tá? Então, hoje o meu vídeo foi esse. Espero que vocês também gostem aqui desse meu trabalho, tá? Vocês façam aí bastante comentários, façam curtidas. Se você souber de alguém que gosta desse tipo de trabalho, você pode compartilhar o vídeo, tá? E ficou assim o resultado do meu caminho de mesa. Muito lindo, eu amei, tá? Muito obrigada por sua participação, por me acompanhar, pelos novos, pelos inscritos. Que Deus abençoe a todos, tá? Muito obrigada, até o próximo.